Devolva meu filho! Devolva meu filho! Tobias! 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 Você? É você mesmo? Não, não pode ser. Me diga, é você? Fique calmo. Você tem que descansar. Feche os olhos. Descanse. Durma. É você? Então eu estou morto. Eu tenho que enfrentar as minhas culpas, as minhas falhas do passado. É você, não é? Feche os olhos. Fique quieto. Descanse. Descanse.